Alô, ouvintes da nossa fortaleza iluminada, terra da luz do sol. Temos aqui hoje mensagem do coração de Marieta, que ainda mora na beira do mar, no Pirambu, para sua amiga Cândida, que agora mora no conjunto habitacional Vila do Mar. Querida, apesar do céu continuar azul, sinto saudades dos nossos fins de tarde, comendo cuscuz da tia Jeroma com ovos estrelados e café na caneca que compramos no feirão do Buraco da Gia. Apesar da distância entre nós, os nossos corações estarão sempre perto e eternos. É verdade que já tivemos nossos momentos de fragilidade, e apesar de não ir mais te visitar no conjunto habitacional há meses, cada momento da gente está guardado na minha memória. Um beijo em seu coração, venha me visitar, que eu comprarei aquele bolo no boleiro que tanto a gente gosta. Então, cara espectador, mais uma vez estamos aqui na Rádio 171 Próstata para satisfazer a alegria de vocês, e gostaríamos de agradecer muito ao nosso amigo Fábio Gouveia, que vem com essa nossa locução dessa carta, dessa nossa amiga, que vem mandar essa carta para outra amiga, e hoje aí com esse assunto muito interessante, que é justamente sobre a moradora do bairro do Pirambu, que se mudou, e essa outra amiga mandou uma carta para ela, para falar sobre quanto ela saudade ela sentia, e que sair de um canto para ir para o outro. Nós estamos aqui também com o nosso amigo, grande amigo jornalista ali, que é justamente um das pessoas comentaristas esportivos, que vem de um dos grandes jornais, de uma das grandes esquinas, de um dos mais populares quarteirões do bairro de Bom Jardim, e que vai falar justamente sobre isso com a gente. E Ricardo, você começa o sobrenome, Ricardo? Ricardo Moriano. Ricardo Moriano, muito bem-vindo. Inclusive, gostaria de fazer adendo, o nosso grande colega Ricardo Moriano aqui recebeu há pouco tempo o prêmio Sereia de Prata pelos seus serviços à comunidade como repórter esportivo. Muito bem, esse que falou com vocês agora foi o Janjão. Janjão, que é nosso grande amigo aqui há muitos anos, já está nessa rádio há muitos anos. Ricardo, o que você acha, Ricardo, dessa questão de mudança habitacional, de uma pessoa que sai de um canto e é para o outro? O que você acha dessa saudade que as pessoas podem sentir? Então, Israel, comparando um pouco com o futebol, se imagina se você, um jogador que joga na lateral esquerda, treinou sua vida inteira para jogar na lateral esquerda. Na hora do jogo, você é colocado na lateral direita. Você não sabe o que faz. É um novo mundo para você, uma nova realidade. É novos caminhos que você tem que seguir, é novas pessoas que você vai ter que marcar. Você poderia dizer que essas pessoas talvez foram jogadas para escanteio? Pior, elas foram jogadas para o banco de reservas. Você não acha que essas pessoas podem ser remanejadas com um jogador que sai de um time e vai para o outro, e você acha que elas não podem se acostumar nesse novo time? Não, tudo pode ser acostumado. A questão é que nem sempre dá certo. Mas, Jajão, então, estabeleça o seu comentário sobre isso. O que você acha dessas pessoas que saem de casa? Rapaz, é complicado, porque você tem ali a turma do futebol, você tem, né? Você tem ali a turma, a festinha, você tem ali o lugar onde você se encontra com a galera para tocar um sambinha, para comer um churrasquinho, aquela feijoada do final de semana, o caranguejinho da quinta-feira, né? E de repente você vai para esse outro lugar. Inclusive, até ouvi comentários de que lá só tem aquela merceariazinha que tem pouca coisa, então você chega lá, eu não vou ter mais o churrasquinho, eu não vou ter mais o futebolzinho, eu não vou ter mais, entendeu? É toda essa curtição que eu tinha com a minha galera, entendeu? Ou seja, você sai pra um lugar totalmente estranho, você tem que se adaptar e você ainda perde os seus belos prazeres, entendeu? Isso é muito chato, rapaz, isso é muito chato mesmo, entendeu? Eu dou mal apoio à galera que se opõe, mas é claro que temos o problema geográfico, né? A água tá invadindo um negócio lá e você tem que ir para algum lugar, mas poxa, mas nessa transferência eu não poderia ter preparado o lugar de chegada com as coisas boas da vida, né? Que a gente já tinha no outro lugar. Ah, entendo esse tipo de pensamento que você falou, eu acho que faz muito sentido o que você tá falando, então. Mas eu queria até emendar com alguma coisa aqui, Janjão. Eu soube que você tem alguma relação pessoal com os moradores lá do Pirambu e que você está tendo muitas preocupações porque eles estão saindo lá. Qual é a sua preocupação? Eu fico preocupado porque nesses deslocamentos o cabra não cumpre com as suas obrigações, entendeu? Porque eu sou uma espécie de financiador da galera do Pirambu. Eu empresto dinheiro para eles. E de repente eles podem ir embora, não deixar telefone, não deixar endereço nem nada. Talvez nem vá lá pra tal da vila e já se pegue a grana e corra pra outro lugar. E eu fico sem meu pagamento. Hein? Pera aí, Jajão. Tu tá dizendo então que tu é um agiota lá no bairro do Pirambu, Jajão? Rapaz,
Rapaz, veja o seguinte, eu sou ágil, mas não sou idiota. O negócio, eu sou que nem uma financeira, eu empresto dinheiro, mas eu cobro tão rápido, não dá nem tempo de ter juros. Então quer dizer, você vai perder a clientela? Mas é claro que eu vou perder, porque veja bem, toda vez que você sai de um ambiente para outro, você muda o dono do negócio, entendeu? Eu conheço a galera aqui do Pirambu, eu sou amigo da galera. Mas no momento que eles forem para lá, eu vou ficar amigo de outro lá, entendeu? E eu não gosto de perder amigo para ser amigo de outro, entendeu? Estraga e se estraga com o negócio, entendeu? Porque não é nem concorrência, eu faço é perder os clientes, entendeu? Eu vou viver como? Trabalhando? Dentro da política de habitação, a gente coloca o Vila do Mar como um programa de erradicação de área degradada, de favelas, né? Então você tem o Vila do Mar como um grande projeto de urbanização de favela, de reassentamento e também de via paisagística daquela área, certo? É claro que a gente não pode falar que o Vila do Mar é certo. É só aquilo. Não, você tem outros elementos que poderão ser considerados, como a fixação daquelas famílias que estão lá no entorno, né? Porque se não tiver uma legislação específica, tende, pela própria especulação imobiliária, pela urbanização daquela área, né? Essas famílias poderão se desfazer muito rapidamente dos seus imóveis, tanto aqueles que foram reassentados, como aqueles que ficam. Então, a preocupação do programa é um todo. Na verdade, assim, as pessoas, nós brasileiros, nós somos muito apegados. Né? Quando se mora no local, se apega àquele local. Assim, eles não são diferentes. Eles moravam na Santa Elisa e ficaram muito tristes quando houve necessidade de ser deslocado da sua casa, do seu espaço, da sua história, ou de vida alegre, ou de tragédia, com a maioria passaram por muitas tragédias, muitas coisas tristes, como os formigão, por exemplo. Então, assim, mas mesmo assim, eles queriam ficar naquele local. É, o Vila do Mar, na verdade, ele tem três eixos. Estou dizendo o complexo Vila do Mar. Ele tem a primeira, digamos assim, o primeiro eixo, que é muito forte, que é o eixo de urbanização, que é justamente a construção de uma via, a construção de equipamento comunitário, a construção de um passeio, né, na volta da orla, a recuperação da faixa de praia, que é a faixa que estava degradada, né, a questão da área de saneamento. E você tem um componente também tão forte quanto o outro, que é o componente habitacional. Que no componente habitacional você tem três elementos. Em primeiro lugar, é o reassentamento das famílias, é a construção das unidades habitacionais, que no total são 1.434 famílias que saem de uma faixa de praia e vai para uma unidade fixa, certo? Que vão morar num conjunto habitacional, aí são três conjuntos habitacionais que já foram construídos e mais três que serão construídos, certo? E um terceiro elemento, que é um elemento que é justamente o elemento ambiental, certo? Que você tem que fazer o estudo das marés, você tem que fazer o estudo, né, da engorda da praia, tem que fazer o estudo da convivência lá de populações tradicionais que moram lá, que são pescadores, né? Tem trechos que tem pescadores, tem trechos que são barracas de praia de uso de lazer, né? Ora, eu morei aqui, eu resisti o enfrentamento da polícia, eu resisti 10 anos de cadeia, mas voltei para o mesmo canto. E por que agora? Só agora que eu vou sair. Se eu já resisti tudo isso até agora. Então, de repente, vem um projeto do governo para tirar, aí de qualquer jeito, né? A casa não tinha o valor que eles pediam, mas era obrigado a sair. Então, quer dizer, para eles que viviam numa situação de vale de lágrimas, mas mesmo assim queria
queria ficar naquele local, que os seus filhos nasceram, que eles cresceram, que o marido faleceu e que tem uma história. Então, para eles foram muito duros. Você tem aqui o mal, certo? É quase, nós fizemos o, digamos assim, a poligonal, né? A faixa lindeira da praia, para tirar somente, reacendar somente aqueles que têm risco de vida, certo? Então, aqui são 1.443 famílias que obrigatoriamente têm que sair. Porque se elas ficarem aqui, elas vão sofrer risco de vida, porque o mar vai adentrando, certo? Então, mesmo que elas não queiram sair, aí vai o trabalho social, conversar com elas e dar uma opção. Se você não fizer uma casa dessa, você recebe o dinheiro para você comprar uma outra casa. Só que o dinheiro que você vai receber é menos do que a casa. Então você recebe o papel da casa, a titularidade, em nome das mulheres. E a indenização, como nós chamamos, né? O valor daquele barraco lá, nunca é o valor de uma casa. Então a gente estimula que as famílias aceitem as casas, porque senão ela vai sair perdendo. Mas é uma opção dela, ninguém obriga, mas elas vão ter que sair. E não se trata de expulsão, é porque o projeto prevê a urbanização dessa área. Por quê? Porque além da gente estar eliminando esse trecho de área de risco, nós estamos deixando um legado para a população, certo? Melhorando aquela faixa de praia. Quando eu digo assim, eu sou crítico à questão do Vila do Mar, porque é um projeto muito bem feito. Pessoas que estavam à frente, pessoas de grande responsabilidade, nada contra isso. Só que ele deveria ter sido mais amplo, visado a questão social de cada pessoa que morava naquela área. Então, esse aqui é a tecnologia do reassentamento de um dos conjuntos do Vila do Mar. Nós estamos tratando de alvenaria estrutural, alvenaria, ou seja, as famílias não podem ou não poderiam fazer nenhum tipo de mudança, porque são paredes de alvenaria estrutural, de blocos de concreto, né? Um andar, que são dois andares, né? Onde você tem a parte de baixo, você tem a cozinha, a sala e o banheiro, e um banheirinho, né? Aí você tem aqui, né? Aqui você tem um quarto aqui, né? E outro quarto aqui em cima. Aqui são dois, né? São dois, um para cá, um para outro lado, um para esse. Certo? Então você tem aqui, ó, 868 unidades com essa tecnologia. Essa tecnologia, esse projeto aqui, né? Não é um projeto local. Essa tecnologia foi feita em Belém, em Manaus, né? Certo? Porque são unidades de 34 a 40 metros quadrados de área construída, né? E a parte de baixo dá a possibilidade de acessibilidade, onde o primeiro quarto é forrado com PVC. Então, nós vamos construir mais 509 unidades nessa tecnologia, porque a gente também podia optar para construir por outro. Mas como as famílias gostam dessa tecnologia, certo? De área, varanda, né? Certo? Então, é uma opção que a gente aceitou para poder fazer. Eu não gosto daqui, não. Sinceridade, eu nunca gostei. A gente está aqui porque não tem outra opção, né? Tem para onde ninguém ir. E ninguém não quer dar o valor que a gente quer vender. E eu não vou vender minha casa por nada. Mas eu não gosto daqui. Aqui tudo é caro. Água cara, luz cara, tudo caro. Eu não gosto daqui de jeito nenhum. E antes era melhor lá? Lá eu gostava. Lá eu nasci e me criei lá. Tive meus filhos lá. Lá eu gostava. Lá eu achava bom. Né? Colégio lá era mais perto, tudo era mais perto. Mercantil. Aqui, se você for pro mercantil de domingo, meio-dia, você não come nada, aqui no mercantil é tudo fechado. Fecha 11 horas. Lá não, lá se você for pro mercantil, 1 hora da tarde ainda tá aberto. E é tudo em conta aqui, né? Não, aqui é tudo caro. Aí eu não tenho o que falar daqui. Eu não gosto daqui, né? Bom.
Lá era bom. Bom porque a gente tinha a nossa praia bem pertinho. No meu caso, eu nasci e me criei lá. Jogando bola, brincava, tudo na beira da praia. Que já é mais distante. Mas em termos de lazer, que também é bom, porque você tem um bocado de opções, né? Ônibus na porta. No meu caso, eu saio 4:30 da manhã, né? Então, aqui pra mim é bom. Por um lado bom, por outro ruim. E aquela obra facilitou muito. Melhorou as condições de convivência, né? De redução da violência, né? Pela própria abertura das ruas, né? Mas isso não dá conta. Aqui a vida é mais complicada, porque é tudo mais caro do que lá, né? Lá era mais fácil do que aqui. Mas dá pra ir. Dá pra viver. Porque onde a gente morava também não tinha saneamento básico, né? Essas coisas. A gente ainda tomava banho, ainda não tinha chuveiro, não tinha... Outras coisas que aqui tem, itens, né, de morar. Outros itens que aqui tem que lá não tinha, né? Você não tá muito próximo convivendo com lixo, com os ratos. Não tem mais aqui, né? É. Aquela ruma de rato que tinha, né? Tirando só a barata mesmo, mas agora tem que dar um jeito demais. Que a gente compra da detetiza, mas não tem jeito, sabe? Mas a mulher tava falando que é porque, quando foi feito esse conjunto aqui, ele já foi com... Já foi os tijolos, a tração mesmo de barata. A menina mandou rebocar pensando que ia acabar. Mas não acaba, não sei o porquê que não acaba. Só isso mesmo, a outra coisa é boa. É ótimo esse morar. Eu gosto daqui. Eu já sabia, para mim não foi surpresa, porque ia avisar, passar avisando onde é a união. E botar três dias assim, jogaram a gente aqui, não sei o que, não, mas nós tínhamos que sair, nós estávamos em áreas de risco. Ou preferia perder a moradia. Então eu acho que. Foi certo. O dia que disseram que era pra gente sair, eu fiquei tão satisfeita, não fiquei triste nem nada, não. E foi alegre, porque eu sabia que ia sair dali, que eu ia ficar ali. Aí quem ficou lá, ficou sofrendo, abandonado ali naquele pedaço ruim. Eu vou dar um grito, viu? Sem ter vizinho, porque eu não gosto de morar enquanto eu não tenho vizinho, não. Eu gosto de morar onde tem as pessoas, né? A gente conversar, eu nunca quero ser só. É ruim. Eu sou acostumada a ter meus vizinhos. Aí eu vim pra cá, morei 45 anos só naquele pedaço que a gente se tive meus filhos, meus netos e um bisneto. Tudo lá. Aí me mudei pra cá. Mudei pra cá e eu não sei o que fazer, não. Eu gosto de muito daqui. Mas eu gostava do Pirambu. E o Pirambu não é culpado de nada, não. Culpado é as pessoas ignorantes. Né? Pirambu não tem culpa. Pirambu é muito bom. Que dá pra gente viver com felicidade. Onde a gente corre, tem aquelas coisas baratas pra gente se alimentar, comprar onde comer, uma coisa. E aqui tem essa botega ali, só abre a meio-dia, abre de manhã quando a gente procura. Uma coisa para comprar não existe. E no Pirambu, eu morro gabando o Pirambu, apesar de que foi o ratinho um pique que morreu lá. Mas porque foi se acompanhar com quem no pré. Os projetos de habitação, que eu participei de mais de um, né? Eu participei do Vigomar e de mais alguns. Todos eles são meio que... Depende muito da ocasião, porque a prefeitura, ela não é muito organizada nesse sentido. Então, as equipes, elas são formadas de acordo com as necessidades. Então, assim, você percebe muito bem que, dependendo da demanda, eles mudam a necessidade do profissional, assim, a quantidade de profissionais por equipe. Então, nessa época do Vila do Mar, que eu participei, era a época de um trabalho muito grande, que era justamente a da remoção, né? E eles saíam de uma área, que era da porta, perto da praia, e iam para os conjuntos. Então, nessa época, todo mundo estava fazendo qualquer, seja lá o que fosse, era deslocado das suas funções para ir para o Vila do Mar. Então, foi nessa leva que eu fui integrado na equipe do Vila do Mar. Porque quando eles falavam do Vila do Mar, era a principal bandeira da última gestão, que foi... A candidata foi derrotada, inclusive, nas últimas eleições, que era...
transformar aquele lado de Fortaleza num lado tão atraente para os turistas, para o comércio, quanto era o outro lado, que já é a beira-mar, que é o principal ponto de atração de polo turístico aqui da cidade, né? E eles falavam isso, que eles queriam esse projeto para transformar esse pedaço de Fortaleza que ainda não estava desenvolvido socialmente, economicamente. Então existia essa história de fixar os pescadores, fixar a população que já morava lá, e evitar com que eles fossem expulsos. Mas por trás a gente entende muito bem que essa política habitacional, ela existe muito daquela coisa eleitoral mesmo, sabe? Então assim, eles inauguraram uma parte, um pedacinho do projeto, e o outro ficou como uma promessa. Infelizmente a habitação, ela é uma mercadoria como vários outros direitos dentro da nossa realidade atual, que a gente sobrevive, né? Do lado de lá só quem sobe, do lado de cá só quem desce, do lado de lá só quem goza, do lado de cá quem padece, do lado de lá mesa cheia na hora da refeição, do lado de cá está vazia, só canjiquinha e feijão, do lado de lá cientista com seu diploma na mão, do lado de cá analfabeto assinando com o dedão, mas do lado de lá só quem sobe, do lado de cá só quem desce, do lado de lá só quem goza, do lado de cá quem padece, do lado de lá as criancinhas não podem pisar no chão, do lado de cá elas deitam e rola no poeirão. Nós passamos a vida toda esquecidos, porque a beira da Pirambu é uma beira-mar. Mas uma beira-mar do lado de cá, não a beira-mar do lado de lá. E de repente essas famílias que vivem, porque o Pirambu foi desapropriado por decreto-lei pela União Federal para fins sociais. E essa desapropriação que aconteceu no Pirambu foi um marco muito importante para a organização desta comunidade. Hoje uma superpopulação. E este projeto Vila do Mar... Eu acho que com os projetos como todo, não é o partido, eu estou falando aqui do projeto em si. A priori, muito bom. Muito bom porque o lado positivo é que as pessoas vivem muito esquecidas. Quem vem pela leste-oeste, do centro a barra ou do barra a centro, não se sabe que pela direita, quem vem do centro para a barra do Ceará, do lado direito é um bolsão de miséria. Existe muitos focos de miséria neste grande Pirambu. Isso é uma verdade. E esse projeto veio dar luz a essa comunidade, abrir os caminhos. Só que eu me lembro quando se falava nesse projeto há 10 anos passado, há 15 anos, 12 anos, juntava a comunidade, e se falava dessa ligação com o centro da cidade. Não se chamava Vila do Mar, tinha outro nome, era um projeto chamado... não era Vila do Mar, tinha um outro nome. E eu via quando o secretário de segurança dizia: esse projeto é muito importante, por quê? Porque este projeto, quando a polícia vai pegar os marginais, eles se intocam nas ruelas, nos lugares escondidos, e a polícia não pode ir lá. Só quem vai é moto, bicicleta ou a pé. E nós precisamos abrir mais os horizontes, que as favelas sejam o lugar mais transitável. Eu não gostava da maneira como era argumentado, mas achava importante, porque no lugar onde não tem luz, tudo é obscuro. Se no momento em que a Vila do Mar, um calçamento, uma luz, ela tinha que ser acompanhada de progressos para essa comunidade. Então, nesse sentido, veio dar uma visão melhor àquelas pessoas que viviam esquecidas na favela. Mas a menina aqui já está montando. O que você achava melhor lá? O que? O que era melhor? Não, no primeiro dia que eu cheguei aqui, eu achava que era bom, né? Mas depois que começou a ter as balas, aí não podia sair a escada do meu pai. O homem estava jantando, né? Era de ali, ó, no vermelho. Ela não era, era em logo de preto, em logo dele aqui. Era. Ah, eu não nasci lá, mas na maternidade a gente vive lá. E você acha que a situação...
Só pra tu ter uma ideia, cortando a tua conversa. Eu nasci e me criei onde eu morava. Eu estudei no colégio lá. Eu conheci meu marido lá. Eu tive meus filhos lá. Lá, os meus filhos cresceram estudando no colégio de lá. Lá eu achava melhor pra eles. Mulher, mas aqui não tem nada ruim, não. Porque quem faz a moradia é a gente, né? Né? Quem faz a moradia não é a gente. Pronto, eu morei lá um bocado de tempo. Muitos anos. Pois eu também posso aqui me acostumar um dia. Né? Posso um dia eu me acostumar aqui. Ai, mas só que agora mesmo, no momento, eu não estou acostumada ainda aqui, não. Mas eu posso me acostumar aqui, como eu me acostumei lá. Como se eu fosse morar em qualquer outro canto. Como se eu fosse morar assim, em São Paulo, Bahia, ou Rio de Janeiro, eu ia me acostumar. É porque ainda não me acostumei, não me adaptei ainda aqui, direito nenhum. Eu tinha minhas coisas, eu tinha meu trabalho, eu pagava minhas águas, minhas luzes, e trabalhava, e tinha meu tanto conforto, como eu tenho aqui. Mas ainda não foi dentro do meu coração, que a coisa pior que tem é a pessoa viver assim num lugar desconstrangido, que nem eu vivo aqui. Não adianta, meu Deus, não estou falando de Deus, que Deus é muito bom. Como vocês estão vendo, eu tenho tudo, mas eu já tinha no Pirambu minhas coisinhas. É, o que a gente tem é que a gente tem um começo muito bem feito. O Vila do Mar, o começo é fantástico. Você lê o projeto, você fica realmente impressionado. Só que eles não conseguem planejar nem o meio, nem o final. Então, assim, o que eu como profissional eu percebo desse Vila do Mar e de uma maneira geral dos outros programas, é que eles são planejados com muita força nesse começo, assim, né? E eles vêm com muito impacto, prometendo muito e justificando de uma maneira muito positiva. Mas conforme o tempo vai passando, a gente percebe que vão passando anos e aí vai gastando mais tempo. E quando eles não alcançam mais o meio, eles começam a querer entregar de qualquer jeito. Tanto é que, eu não sei se vocês tiveram essa informação, mas quando as primeiras pessoas foram removidas para o conjunto, eles não tinham nem luz nem água. Então eles ficaram alguns dias lá sem luz nem água, porque o serviço de abastecimento não tinha sido conectado ainda. Então você pensa o que é você, o poder público levar as famílias antes mesmo de ligar a rede de energia, assim, elétrica e de água. Aqui é só a casa mesmo que é bom. Porque até o local eu não gosto muito, não. Porque a gente vem pra cá, troquei uma casa da gente pela outra. Mas só que a gente não tem um documento mesmo da casa, não. Eles ainda vão dar. Eles deram mesmo só um papel mesmo. Pra gente não alugar, não vender, não abandonar. Que se a gente abandonar, a gente perde. Se a gente alugar, a gente perde também. Aí pronto. Mas se eu pudesse, eu não tava aqui não. Eu tinha saído daqui. Tinha comprado uma lá pro lado que eu morava mesmo. Não mais lá na área de risco, né? Em outra rua, mais pra cima. Então não é nossa, é deles. Ainda, né? Não é nosso, é deles. Já que nós não podemos trocar, não podemos vender. Porque aí por mim eu trocava pra lá. Aí eles não aceitam. Habitação precária ou ocupação autoconstruída são alguns nomes para favela que a gente usa, né? E você percebe que é uma comunidade que ela basicamente ela depende do vizinho mais próximo, sabe? Então, assim, quando eles foram deslocados da onde eles estavam, do ponto inicial, para os conjuntos habitacionais, com certeza eles criaram uma outra relação com a cidade, com a sociabilidade deles em relação aos vizinhos, em relação a quem morava perto deles. Então, assim, o fato de ter uma quadra de esporte perto dele, ou mesmo de ter um parquinho, um playground para as crianças, criou uma nova dinâmica nas famílias, sabe? E fora isso, eles podiam agora dizer que eles eram moradores de algum lugar, sabe? Uma das coisas que é muito séria no Brasil é que quando a polícia para alguém na rua, uma das primeiras perguntas que ela faz é: aonde você mora? E às vezes de noite, pra gente ter um sossego de vida, não pode ter um sossego. E os caras vagabundos que não trabalham, passam a noite todo dia fazendo o que não presta, né? No fundo, quem tava da gente. Porque aqui era pra ser uma coisa murada aí. Certo? Porque aqui, deu certo. Minha cor era pra ter uma lâmpada muito alta aqui, naquele ali, né? Era pra ter uma lâmpada.
cercado lá e cercado aqui, pra ninguém. Mas não, bate na minha janela da minha casa, aí dá vontade de fazer uma doidice, aí perde a liberdade, né? Pois é isso que eu tenho vontade, um vezes, sair daqui, neste momento. Vontade de sair neste momento daqui, porque tá fácil eu perder a noção e fazer até o que não presta, né? Porque trabalho, a gente trabalha cansado. De manhã às vezes sai, 5 horas da manhã, já é no meio do mundo, trabalhando. Quer dizer, de noite, para ter um sossego de vida. Um lar, quando dormir vai sossego, mas não pode. Bate na janela. Aí, franguinha bem novinha, com isso da palavra, vamos dizer mal o resto. Né? Mano, joga aquela cachorra. Quer dizer, numa hora dessa não tem polícia. Era para ter polícia, não era? Tá do mesmo jeito, tem dia que a polícia passa, tem dia que a polícia não passa. Aqui tem muito assalto, principalmente nessa Francisco Sá. A gente não pode estar na frente das casas da gente. Que eu vejo aqui eles tudo armados de revólver. Uma hora dessa eu não sei se eles estão aí atrás. Porque aqui é arriscado, a criança tá solta na rua, vê um tiro. E a criança tá, essas escadas aqui, esses apartamentos foi tudo fora do meio estruturado. Pode, acho que vocês repararam que em cada parte das escadas aqui, ficaram aquelas crateras. Não precisava ficar aquilo ali. Aquilo ali pra nojo é só droga, é prostituição e roubo. E a pequenininha que eu ando com ela dentro da bolsa. Tá aqui a beleza da mulher, ó. Sofia de homem e de mulher. O cabo, ó, aqui eu vou mostrar aqui as facadas que eu levei, ó. Foi faca quando eu era nova. Essas daqui eu já mostrei. Aqui foi pedrada na minha cabeça. Isso não é vida, não. Isso aqui é foi uma coisa que rebolaram. Como se diz assim, tá aí, é de vocês. Eu me arrependo da hora que eu nasci e não ter esperado pra indenização. Eu me arrependo da hora que eu nasci, não ter ficado na minha casa pra ter esperado a indenização. Porque aqui não é canto pra se morar, não. Não, a indenização tem um critério, é pela benfeitoria. A família tem uma benfeitoria, certo? E aí a indenização é calculada em cima da benfeitoria daquela casa, daquela unidade. Porque a família não tem a posse, ela não tem o papel passado daquelas casas, porque aquilo ali era da União. Então, numa outra situação, por isso nós queremos entrar com a regularização fundiária. Porque elas vão ter o papel da casa. Aquelas, essas que estão aí depois de 5 anos e essas que vão ficar. Você está entendendo? Porque a indenização hoje é em cima da benfeitoria. Se você tem um barraco de taipa, é calculado em cima do material que você usou, daquele custo que você teve para aquela unidade. É por isso que a gente estimula que as famílias aceitem a unidade habitacional. É mais segura, é mais salubre, né? Tem as políticas, tem saneamento, tem água, tem esgoto. E ela mora numa. Se ela receber uma indenização, mesmo que seja 20 mil, 30 mil, certo? Ali, pelo projeto Vila do Mar, já está tão inflacionado o valor da área que ela não vai encontrar uma unidade desse valor. Como é que o projeto decidiu onde você mora? Foi o projeto mesmo. Só, tipo, você vai morar nessa... Foi, casa? Eles fizeram a reunião e sortearam os números dos apartamentos. Aí quando eu cheguei aqui, tinha nenhum vizinho que morava perto de mim, não. Os que eram da rua que eu morava ficaram tudo pra lá. E esses daqui já eram de outro lado, de outra rua. Não eram os que eram próximos a mim, não. A Adriana disse que tem diferenças entre esse lado aqui e o outro. Com o outro lado. Por que você acha que tem essa diferença? Esse lado aqui vem muitos meninos ali do que chama reino, né? Dali. Esses meninos que andam até aqui, até naquela quadra branca que vocês passaram, quer dizer que não pode mais passar para lá. Aí quer dizer que os meninos que a gente viu nascer e crescer também não estão podendo passar para cá. Estão tipo assim, uma gangue, entendeu? Estão tipo uma gangue. Se a gente já passa para lá, eu passo, eu sou atrevida, também não devo. Mas se esse menino começar a crescer, que é praticamente eu vi o menino nascer, não pode mais passar para esse lado de cá. Não, eu não me sinto fora da comunidade não, porque todo mundo que veio para cá é as mesmas pessoas que moravam lá. Do mesmo jeito que eu conheci as pessoas lá, é as mesmas que vieram para cá. Eu acabei de dizer, não é por nada, não é pelo povo, não é por ninguém, é de mim. Eu que não gosto daqui, tá entendendo? A casinha é boa, é ótima, não tem nem comparação com a minha. Se eu comparar essa casa aqui com a minha, Maria, não tem nem comparação. Mas é porque eu ainda não me acostumei,
Eu não me acostumei de jeito nenhum. Lá a gente tivemos um ano de reunião, né? Falando o que ia ter, o que não ia ter. Quando chegamos aqui foi totalmente diferente. Jogaram a gente aqui e pronto. Nem a associação ali, elas não ficaram. Só. Como se a gente fosse um bonde de bicho jogar aí, pronto. Aqui no Brasil, todo projeto de habitação de interesse social, ele nunca é um projeto só de habitação, só da casa. Por trás dele, sempre tem uma coisa chamada PTTS, que é o Plano de Trabalho Técnico Social. Então, assim, para ele ser aprovado no governo federal, a primeira coisa que eles têm que apresentar é como se fosse um plano que indicasse o que seria feito para que a comunidade se adaptasse a esse novo custo de vida, né? Porque você, quando você sai de uma casa precária ou autoconstruída, a primeira coisa que você tem que encarar é esse fato, de que você vai ter um custo maior de vida. Então, assim, esse projeto, fica em cargo, inclusive, da equipe técnico-social, que são assistentes sociais, sociólogos, psicólogos comunitários e gente da área social. O que acontece, o que aconteceu no caso do Vila do Mar, é o que acontece em muitos outros projetos, é que, assim, essas famílias, elas são deslocadas, elas começam a ter uma equipe acompanhando, mas logo depois elas param. Porque o governo ele não tem nos seus quadros gente especializada para isso. Então, assim, existe um dos eixos desse trabalho que era para ser realizado, que chamava geração de emprego e renda. Então, era onde eles iam trabalhar justamente com a qualificação profissional dessas famílias e com o trabalho para elas saberem como gastar o dinheiro delas, assim, até porque elas vão ter novas dívidas, elas vão ter novos custos. Tinha que ter um pouco da equitatividade. Uma família que tem 14 filhos, 12 filhos, teria que ter uma casa maior do que quem tem apenas um casal, três pessoas. Outra, alocar pessoas num conjunto habitacional, onde eles vão ter que arcar com o dinheiro, com pagamento de luz, com pagamento da água, do esgoto, coisas que eles não tinham. Geralmente funcionava como gambiarra, a coisa improvisada. E agora a coisa era diferente. Eu acho que é um impacto muito grande. Eu penso que ao alocar essas famílias num conjunto habitacional tinha que ter o corpo social do município ou do estado ali presente. Serviço social, psicólogos. Para quê? Para que as desavenças que podiam acontecer nessa mudança desse novo ambiente pudessem ter alguém para orientá-los, pudesse alguém para conduzir aquela situação. Alguém quer vender sua casa, recebeu a casa e quer vender. Por que ele quer vender a casa? Porque não se deu com o vizinho, porque o vizinho que ele pegou era alguém que ele tinha, era seu desafeto, porque estava numa situação difícil e não tinha como angariar recursos para resolver aquele problema. Será que eu vendendo esta casa, eu não posso comprar uma outra mais barata e resolver meu problema? E tudo isso deveria ser resolvido na associação local. Mas eu acho que as coisas são feitas assim, muito, às vezes tem a reta intenção, mas a ação não é iluminada. Tem a reta intenção de tirar aquelas pessoas da favela, mas talvez para mostrar números, para dizer que estamos atuantes, estamos do lado do pobre, isso para mim me questiona um pouco. Aqui o que falta, sabe o que é? É projeto. Projeto para jovem, entendeu? Ó, você tem uma quadra aqui, você não tem nada na quadra. Você tem um campo lá de futebol, não tem nada. Não tem um cara que aparece aqui para formar um time. Uma pessoa que vem pra... Quer dizer, tirar ele da ansiedade, entendeu? Porque se você não faz nada, você fica ansioso, pronto, hein? Eu acharia ali era um ponto, como aqui é um conjunto, ali deveria ser feito, abrir ali pra fazer curso pra esse jovem, porque ele só vai fechado, não tem utilidade de nada. De nada, não tem. A prefeitura aqui só melhorava se colocasse médico. Eu tenho duas idosas em casa. Para me comover daqui para o posto, eu tenho que pagar táxi para levar elas, porque elas não podem andar. Não tenho médico em casa. Onde eu morava, tinha médico em casa. Esse salão aqui era para ter as máquinas, para as crianças trabalharem. Era para vir uns professores, para dar um curso para essas crianças, para ter uns computadores, para as crianças se ocupar, ter um trabalho de fora. A gente tem que pagar, porque não é todo mundo que pode comprar um computador no notebook para criança, não. Se tem um trabalho de fora, a gente tem que pagar para ir no lounge house, para poder a criança fazer um dever. O certo não era para ter um aqui dentro, para ter um instrutor para poder fazer isso para as crianças, não era? Eu creio que o certo era esse, mas não. E se uma mãe, às vezes, não tem dinheiro para comprar um pão para a criança, como é que vai para pagar? Para um lounge house, para poder fazer um trabalho para uma criança?
Eu acho que o acompanhamento dessas famílias, o desenvolvimento dela para elas buscarem autonomia, alcançarem um status de desenvolvimento social e assim, e de urbanidade, ela nunca vai acontecer de uma maneira completa, porque do lado delas, os irmãos dela, os parentes mais próximos ainda vão estar morando do mesmo jeito. E aí a primeira coisa que a gente percebe quando esses condomínios habitacionais são inaugurados é que a casa foi projetada para uma família com 5 pessoas e quando você volta lá tem 8 pessoas, tem 10 pessoas morando, porque eles acabam abrigando as pessoas da família que não tem onde ficar ou que estão em situação de precariedade em relação à habitação. Então, eu acredito que vai melhorar mesmo quando a população, de maneira geral, começar a trabalhar o sentido não dos conjuntos, mas no sentido de cidade como um todo, sabe? Do direito à cidade. Bate a palma pra câmera. Tem que ser uma palma bem rápida, assim. Pá, e solta, vai. Aí, me? É, você. Uma briga de noite na bodega, um menino chorando pela rua, uma moça dançando quase nua, uma música de um cantor bem brega, cachaça com tiragosto de peba, com pirão de farinha e panelada, um mau cheiro e uma caatinga danada, que atrai mosca e até urubu, tudo isto é o meu pirambu, na boca de quem não sabe nada, viciados trafegam pelas ruas, assaltantes têm um em cada esquina, pra cumprirem de noite a sua sina, ficam à espera de um raio de lua, a miséria campeia face lua, em cada canto uma criança abandonada, mal nutrida com fome amarelada, tem até negro na rua andando nu, tudo isto é o meu pirambu, na boca de quem não sabe nada, quem não sabe nem nunca vê ali, fala mal e tem medo deste canto, tem vodo, tem feitiço até quebranto, macumbeiro tem muito por ali, criminosos e bandidos com sucis desafiando a polícia estagnada, peque de longe espreita mão desarmada, não se atreva a entrar no sururu, tudo isto é o meu pirambu, pirambu, na boca de quem não sabe nada. Na realidade, as favelas, ou a favela é o lugar das perdas. Quem mora na favela, a primeira coisa que ele perde é as suas raízes, porque migra do interior para vir para um lugar desconhecido. Então, o lugar das perdas, perde as suas raízes, você perde a sua dignidade, você perde a sua identidade, você perde os vínculos. Você não pertence mais àquela família do interior ou de outras comunidades. Porque no interior, as pessoas se conhecem. Quem é aquele rapaz? Eu não sei. Ele é filho de fulano de tal. Fulano de tal tem uma referência, então já se sabe quem é essa pessoa. Mas quando eles migram para uma favela, a gente perde essa identidade e daí você passa a ser o marginal, aquele que está à margem da sociedade. Então é assim que eu vejo as favelas, o aglomerado de pessoas que vieram em busca de melhorar suas vidas. Então, no Pirambu não foi diferente. Pirambu, em tupi-guarani, quer dizer peixe roncador. A favela tem esse nome. E ela foi se formando ao longo das migrações que começaram por ocasião das grandes secas, seca de 58, seca do 15, houve esse aglomerado do Pirambu. Eu cheguei aqui em 51... criança, né? Mas eu vi a luta da nossa mãe, nem pai a gente trazia na época, né? Na época este lugar aqui estava sendo ocupado pelas pessoas dos interiores do Ceará, que eram até chamados de migrantes. Eram pessoas que estavam fugindo da seca lá dos interiores e vindo para cá para ter dias melhor, né? As terras que se constituem hoje o bairro do Pirambu foram desapropriadas por decreto-lei federal, né, o decreto 1045 de 1962. Foi uma das primeiras áreas urbanas desapropriada por decreto-lei federal. Até então tinha-se notícias de que as desapropriações eram feitas mais no meio rural. E o Pirambu teria sido uma das primeiras áreas urbanas a ser desapropriada para fins de moradia, para fins de assentamento social, de populações pobres nas periferias da cidade. Né? E o decreto era muito claro, ele dizia que o Pirambu era para, a partir dali, da garantia da posse da terra, era para ter uma série de investimentos, né, dos governos, para que aquelas pessoas
tivessem uma qualidade de vida digna. Só que alguém se aproveita do Pirambu. Me informaram que muitos estudantes vêm às favelas para fazer levantamento da vida socioeconômica das pessoas, dos moradores da comunidade do Pirambu. E fazem seus doutorados, seus mestrados, mas não retornam para a comunidade para discutirem aquilo que realmente se o pensamento da comunidade é o mesmo pensamento do estudante. Falta um pouco isso. E os projetos? Quando os projetos vão para os pobres, para as favelas, eu fico sempre com a orelha em pé. Porque qual é o interesse que está por trás de tudo isso? É uma área muito adensada. O próprio Pirambu é uma das áreas mais adensadas do Fortaleza e também do Brasil. São quase 30 mil famílias morando lá, né? Tudo, né? Em condições muito... se você colocar por metro quadrado, né? É muito adensado, muita gente no mesmo lugar, né? Porque é bom que existam pobres nas favelas, porque eles muitas vezes são motivo de angariar recursos, lugar de fazer caridade. Tive fome, não me deste de comer. Então, quem quiser fazer caridade, vai à favela. E a favela é o lugar para você sair lá se questionando por que, é que elas existem. Quem criou e quem alimenta. Então, você tem aí 60 anos de um bairro, do Pirambu ou mais, certo? Que nunca recebeu nenhum tipo de urbanização assim profunda. Quando você leva um projeto desse, né? Mas uma coisa é positiva, como aquela área é uma área de muita resistência, as lideranças comunitárias têm um nível de consciência crítica muito forte. Né? Pirambu, hoje nós temos uma base de 300, 320 mil pessoas. É uma cidade onde nós temos aqui realmente tudo que nós procuramos, nós encontramos aqui no Grande Pirambu. Tudo, tem praia, tem mercantil, tem tudo, né? Quer dizer, isso para nós é uma felicidade muito grande. E também as organizações sociais que nós temos aqui no Pirambu. Nós temos aqui uma base de 120 associações, onde nós temos a Federação das Associações do Pirambu. É o único bairro em Fortaleza que tem essa federação, que é a FEMOCOP, que fica ali na Leste Oeste, onde congrega todas as outras associações, que a gente se reúne para discutir os nossos problemas. Nós não gostamos de trazer as pessoas para resolver nossos problemas. Nós fazemos o possível, como tem aqui o conselho aqui do Cristo Redentor, onde o Ozia é o presidente do conselho. Presidente não, é o diretor-geral, o presidente é o Padre Francisco. E a gente conhece as organizações e interesse do coletivo. A gente se reúne e traz as autoridades para que elas nos ouçam. A prefeitura procurou, o setor social da prefeitura procurou os moradores, o conjunto de associações que atuavam naquela área e deu início a um grande movimento, que é um movimento histórico que aconteceu, que antecedeu ao projeto Vila do Mar, que foi o movimento Pirambu que Queremos, né? Então a gente fez parte desse movimento. Isso tem registro desse movimento, a gente fez diversas gravações dessas audiências e a gente pensou da seguinte forma. Foi contratada uma consultoria a nível de prefeitura para coordenar mais ou menos esses trabalhos e se constituiu um grupo dentro da comunidade, uma coordenação para trabalhar também, para dar dinâmica a esse movimento, né? Que se autodenominou Movimento Pirambu que Queremos. E a partir dessas falas, da construção dessas falas, a gente ia anotando tudo e extraindo daquelas falas o desejo expresso desses moradores em relação ao que eles queriam que tivessem de inovações ou de equipamentos ou de diretrizes para esse projeto. Todo esse material foi feito ao longo de todo o trajeto do projeto, envolvendo aí milhares de pessoas nessas oficinas.
todo esse material era registrado, era transformado em material para a equipe de elaboração do projeto, que foi contratado pela prefeitura, e eles anotavam tudo, tudo isso foi transformado e resultou no projeto Vila do Mar. O projeto Vila do Mar nasceu dessa discussão, desse desejo dos moradores, dessa ampla discussão que houve na comunidade. Foi feito um hino. O irmão do padre Hélio Campos, que é Gerardo Campos, escreveu uma letra, e essa letra fala mais ou menos assim: vem ver, ó Fortaleza, o Pirambu passar. Somos pessoas humanas, temos direito que ninguém pode tirar. Somos cristãos que não temem, o Cristo é nosso ideal, e por ele todos faremos a reforma social. Pirambu marcha, por um mundo melhor vamos lutar. Pirambu marcha, todos nós tem que lutar. Vem ver a Fortaleza, o Pirambu marcha. Somos pessoas humanas, temos um direito que ninguém vai tirar. Pirambu marcha, todos nós tem que lutar. Que nós vamos lutar pela Vila do Mar. Vem ver a Vila do Mar, vem só continuar, porque todas as coisas mal vai se acabar. Não procura quem não quer, quem não sabe falar, mas eu ainda estou aqui para falar. Viu? Pelo Pirambu. Porque o Pirambu tem muita gente boa, em todo canto tem gente boa. Agora que não tem um governo para prestar atenção. E quem está dizendo aqui é a Maria Zilma. Viu? Porque se botar um governo que presta atenção, a malandragem, a ser vergonhista, que eu já estou aqui assombrada por causa de uma asteia que eu tenho aqui. O pessoal todo tempo querendo levar. Por quê? Porque não tem uma pessoa que tome de conta, que presta atenção. Mas bote um projeto, eu sou do projeto. Viu? Até morrer eu sou. E aqui da Vila do Mar, que eu já procurei botar, mas o pessoal não quer fazer bondade. Viu? Muita gente não quer fazer bondade. O que me trata aqui é a gostosona, a sabidona. Eu sou mesmo sabida que Deus me deu. Viu? E eu vou mostrar como vai se acabar aqui. Eu não quero saber que ninguém tenha medo de mim, nem que não tenha, não. Eu não tenho medo de ninguém. Ainda o caboclo que matou meu filho mora bem aí. Todo dia eu passo por ele. Por que que eu passo? Porque eu tenho meu limite de gente. Perdi meu filho, mas não estou nem aí, não. Eu não esqueço, mas eu estou bem. Graças a meu bom Deus. Que Deus dá recompensa da forma que merecer. Viu? E eu não saio daqui, não. E eu saía. Depois que eu vi vocês aqui, meu coração desabafou. Viu? E nós vamos lutar por aqui também. Viu? Aí tem esse colégio aí. Aí é um colégio que os bichinhos não podem nem ficar por aí. Esse meu vizinho aqui foi roubado dentro de casa. Viu? Foi roubado aqui dentro de casa. O celular fica aqui. Coitado, trabalha. Quando chega, ninguém... Essas meninas daí de cima... Que elas não querem falar. Ninguém quer falar, tem medo de falar a verdade. Mas elas estavam sentadas aqui. Quando eles passaram, arrancaram com um revólver na mão para tirar. Isso é de coisa. É para procurar os direitos. Tem os direitos para a gente procurar. E eu digo, isso é um pingo de medo. Eu não tenho medo, não tenho medo. Eu tenho medo de mim assim, nesse ponto. Desse passarinho correr em cima de mim. Para vir tomar minhas coisas e ele não toma. A minha filha diz assim: mãe, a senhora deixa disso. Eu digo: você vai ver eu passar na televisão, mas é sendo valente, porque se um correr em cima de mim para tomar minhas coisas, ele não toma. Eu me atraco com ele. É, pode ser quem for. O meu primeiro homem foi um filho ladrão criminoso. Ele não pode comigo. Por que os outros vão poder? Hein? Ele chegava e disse assim: eu vou te matar. Cadê ele? Morreu primeiro de que eu ainda estou aqui, que eu não devo. Né? O nome da minha avó é Maria José Pereira das Chagas. Ela já mora lá na Avenida Vila do Mar, que antes só chamava de Pirambu.
o Cristo Redentor há mais de 45 anos. Lá ela construiu a família dela, lá ela casou, teve os filhos, criou netos, criou bisnetos, e hoje ela está sendo removida, ou estão tentando removê-la de lá para poder dar uma outra casa para ela. Mas para ela está sendo muito complicado, porque ela já se apegou ao local, lá tem uma história muito grande da vida dela, e ela não quer sair de lá assim à toa. Eles estão querendo tirar ela por um preço que não dá para ela comprar uma outra casa. Então, para ela, está bem complicado. Para mim não existe melhor lugar melhor do que o Pirambu. Porque aqui, como eu não nasci aqui, nasci em outro estado, mas aqui foi como eu fiquei morando aqui, desde que eu cheguei aqui, há vários anos todinho. Aqui eu conheço muita gente, eu gosto muito da minha igreja, eu amo a minha igreja que é bem aqui próximo, tem outra aqui que estão construindo. E a gente tem muita gente conhecida, muitos amigos. Eu não quero ir para longe assim, porque eu penso assim, eu já estou velha, meu Deus, eu quero estar assim no canto, que tenha gente que me conheça, minhas amigas, meus amigos da igreja, e quando eu estiver assim num sufoco, me socorrer. Aí eu não quero ir para outro canto longe, não, eu quero ficar por aqui mesmo. E quando veio a notícia desse projeto? Não, quando eu vim morar aqui, eu já sabia desse projeto. O meu ex-marido não queria que eu viesse para cá. Mas foi o tempo que a gente se separou lá, aí eu vim para cá, morar aqui. Quando eu cheguei aqui, a casa era meio feinha, como eu estou lhe dizendo. Digo, mas eu quero ficar aqui, vou criar meus filhos aqui. Que era uma ninhadazinha que eu trazia, tudo pequeno, né? Escadinho. Aí eu fiquei aqui, como eu estou lhe falando, com muito sacrifício, mas fiquei aqui e até hoje estou aqui. Por que a senhora não quis ir para o outro conjunto? Para o conjunto que foi entregue? Porque eu não quero. Por quê? Qual o motivo? Eu não quero porque eu não quero mesmo. Eu quero ficar aqui no Pirambu mesmo. Eu quero o dinheiro da minha mãe, como elas me perguntaram. E eu disse que eu não quero, eu vou para onde eu quero, que elas não mandem em mim. Eu vou para onde eu quero. A senhora não quer ir para nenhum conjunto habitacional? Não, não quero não. Eu quero ficar por aqui mesmo. Qual o valor? Uma casinha. Não quero a casa bonita não, que eu não gosto de luxo. Qual o valor que deram para a senhora sair dessa casa? Neste instante eu acabei de dizer, 20 mil. O que é que eu faço com 20 mil? Pelo amor de Deus. Aí passou assim, no máximo, passou assim uns 8 meses. E era de novo aqui com a mesma besteira. Aí chegaram, me chamaram, eu mandei entrar, tudinho. Dona Maria José, a senhora, que o dinheiro que botaram na sua casa, aí eu disse, o valor. Agora a gente vai aumentar. Isso está foi no começo desse ano já. Desse ano está terminando. 30 mil. Eu disse assim, eu vou ficar na rua, para dar gosto a vocês? Nunca, nunca. Qual o valor que a senhora está querendo para poder sair dessa casa? Bom, se ele me dando agora 55... Para poder comprar uma outra casa? Se eu puder comprar outra casa, eu saio daqui. Quando você tem a possibilidade de ofertar uma unidade habitacional e a pessoa que mora no barraquinho, né, lá embaixo na favela, você pode escolher, ou você recebe uma casa que custa 64 mil reais, né? Ou você tem a possibilidade de, como é que se chama? De ter acesso ao dinheiro, eles preferem o dinheiro. Agora, ninguém sabe quando é que vai sair, eles vêm aqui, contam a história e tudo. Aí eu me afobei logo com essa última visita deles aqui, porque eu disse assim, vocês vêm aqui, fala, e não resolve nada. E o tempo vai passando aqui. E aqui, a gente não pode ajeitar as casas, porque se ajeitar, quando eles chegarem, eles não pagam o que a gente fez, entendeu? O gasto que a gente gastou para ajeitar a casa. Aí fica desse jeito.
Aí, se Deus quiser, vai chegar o inverno. Aí, vai destruir cada vez mais. Essa acerola já habitou muito. Aliás, ela ainda está habitando porque eu tinha plantado aí um pé de maracujá e ele não botou, aí eu fui e cortei. Mas ela bota muito. E esse aqui é graviola, que é uma fruta também muito boa, cara. É, eu tenho que, acho que eu puder levar, eu levo. Quer dizer, se eu comprar uma casinha, como eu estou lhe dizendo, que tem um quintalzinho, aí eu levo elas. Porque essa aqui eu tenho muito cuidado com ela, que é graviola. E as outras que são planta mesmo, comum, eu deixo. E o pé de acerola também não posso levar. O coqueiro também, né? Não posso. E vou ter muita pena deles, mas lá onde eu for, se Deus quiser, eu vou construir outros. Se Deus quiser. Só Deus me dando saúde, aí eu consigo, se Deus quiser. A avó da Valdinha, né? Ela... Todo mundo estava recebendo uma casa em troca, sabe? Mas tem muita gente que se arrependeu de sair da sua casa, onde você tinha um quintal, dava para criar seus animalzinhos, não sei o quê, para ir para um apartamento que não tem praticamente privacidade nenhuma. As pessoas no começo elas gostavam disso, mas depois começaram a se arrepender, viu que não valia a pena. E quando elas aceitavam o apartamento como troca, como moeda de troca na casa delas, elas não poderiam mais voltar atrás. Então, no começo elas começaram a gostar e começou a rolar os comentários que não valia a pena. Então a dona Marcela não queria que acontecesse isso com ela. Ela queria dinheiro suficiente para comprar uma casa onde ela tivesse no mínimo o conforto que ela tem na casa dela, entendeu? Aí por isso que ela não aceitou. E como no começo ela pediu a indenização e eles recuaram, mas depois desse projeto as casas aqui estão muito valorizadas. Eu não sei onde é que o povo arranja tanto dinheiro para comprar casa, porque casa de 3 compartimentos aqui é 100 mil reais, cara. Você fica besta. Mamãe, isso é um perigo da senhora estar aqui, a senhora vir aqui sozinha. Aí, vou alugar uma casa para a senhora. Eu disse, não, eu não quero, porque se eu sair daqui pode eu perder minha casa. E é a maior riqueza que eu tenho na minha vida, é um pouquinho de saúde e a minha casa. Eu quero estar no meu cantinho mesmo, não gosto de casa de ninguém, eu quero minha mesa. Nem que seja só um pouquinho, mas é meu. Eu acredito que talvez mais até a nossa previsão de concluir a obra é até setembro de 2014. Entendeu? A parte física. E depois a Secretaria de Turismo, que vai fazer a gestão já para a comunidade, né? Para explorar, do ponto de vista mais humano, né? O turismo que não seja predatório daquela área. Pra pegar a última parte do filme. Vai. Como é que estão suas árvores? Aqui eu plantando, ajeitando. Desde eu amassando. Desde de manhã que eu tô ajeitando aqui. Quando eu tô de folga é assim. Eu tô ajeitando aqui, vamos entrando. O que eu tenho feito, que eu tava no maior sofrimento, mas agora passou. Eu daí ia ficando doida de novo. Mas eu tomei remédio, fui para o hospital, que entrou essa coisa boa aqui em casa, e eu fui me agarrar com ele, aí foi o tempo que eu fiquei doente, aí fui para o hospital. Quem foi a coisa boa? É um bichinho dali, um ladrão. Nesses últimos 10 meses, não mudaram nada.
Ao contrário, mudaram para pior, né? Para melhoria, nada. Só para pior. Porque o salão continua o mesmo, fechado, só é aberto para a igreja, para quando tem aniversário, para quando tem velório, para essas coisas. Se eu for diretamente lá procurar o salão, eu não tenho capacidade de entrar lá e pedir a chave, porque não dou autorização. A não ser se eu pego um mandato, para mim, até na Bitacol, para poder abrir o salão, poder eu ter a escola bíblica, dar um ensinamento para o menino. Eu me capacitei, dar um curso de arranjos florais lá, mas não pude, de jeito nenhum. Não tive essa capacidade de ter realmente lá o salão. A gente trabalha com as crianças, trabalhamos, mas é aqui, debaixo dessas árvores, na frente do dia de sábado, que amanhã é dia. Trabalho com as crianças fora do conjunto. Nós convidamos, vamos nas casas, convida um, convida outro, mas é feito debaixo das árvores, porque no salão mesmo nós não temos essa capacidade de entrar no salão e se organizar com ninguém, entendeu? Não mudou nada, não veio, certo, veio a Bitacol, veio. Não, veio a Pé de Polar. Pra saber se porque eles vão sair, pra saber se tinha mudado alguma coisa, como é que tinha sido o período delas trabalhando, porque ela vai sair uma equipe e vai voltar outra. Aí eu creio que a equipe que quer sair, elas não estão querendo sair, entendeu? Aí só que pra nós não mudou nada. Perguntei se ia procurar alguma melhoria pra gente, não tá tendo melhoria nenhuma, de jeito nenhum. No outro conjunto lá, Ravi vai lá que vai ter um centro de saúde. Nós não tivemos acesso de lá ainda, não. Também lá não. Vai ter a visita do outro, mas aqui. Onde o outro conjunto? No outro conjunto vai sair agora. Aqui do no lado. Vila do Mar 2. Entendi. Mas nós não temos acesso, de jeito nenhum, não. Agora, assim, em termos de comunidade aqui, você também chegou a falar sobre cisões. Então, quem é do lado de cá não passa do lado de lá, quem é do lado de cá não passa do lado de lá. Isso ainda ocorre? Não. Melhorou? Melhorou. Melhorou. Então, em termos de sociedade aqui, estão se arranjando. Estão. Mano, escuta aí. Deixei de beber, agora só bebo chá, água do pote, guaraná. Vi aquela multidão e a bebida só traz beijo, união. Se meu amor voltar pra reconquistar, digo e repito, só bebo água do pote, chá e guaraná. Vocês vão gostar muito mais agora, porque teve a retomada da obra, né? Começou a retomada da obra. Então quer dizer que a orla já está quase toda desapropriada, a orla onde vai passar. As pessoas que estavam lá, que estavam lá, aquelas que nem a dona Mazé, ela resistiu até um ponto que ela disse que a casa dela valia. Parece que ela conseguiu, realmente o valor que ela estava pedindo, que até. Comparada às outras pessoas, ela vamos supor que ela se deu bem, né? Ela pediu um pouco caro. Esse daqui eu não sei dizer se retomaram as obras, não. Eu sei que retomaram as obras lá no. Porque o Vila do Mar ele é um projeto, não é uma obra. É um projeto que compõe por várias obras, entendeu? Aqui é uma obra do Vila do Mar, que é os dois conjuntos habitacionais das pessoas que estavam morando por lá. Então, não sei se retomaram as obras aqui, acho que não, mas lá embaixo retomaram. A orla já está quase toda desapropriada. Então, me diz aí, o que mudou nesse tempo? Mudou que eles botaram só 45 mil na minha casa. Aí eu andei, não consegui uma casa. Aí tem um terreno ali na Santa Elisa, que agora estão construindo a casa. Aí ele disse, me ofereceram o terreno e me deram 25 mil para me reformar a casa. Aí eu estou me vendo para ajeitando assim uns pouquinhos, ainda tem que tirar uma interazinha dessa casa aqui, telha, caiba, essas coisas, que o dinheiro não vai dar, né, para fazer. Aí o que eu posso fazer? Eu chorei muito pelos aqueles 55 mil que eu disse a você, né? Mas ele não conseguiu. Ele disse que não podia dar e não podia, e por isso ficou. Aí o que eu posso fazer, né? Tem que me conformar, pedir força a Deus e dar graças a Deus. Estou fazendo a minha casinha ali, no terreno que eles
Me cederam. Me cederam assim não. Que eles tiraram a parte dos 45 mil e me deram 25 para me construir. Que eu até briguei muito mais ele, mas não teve nada. Teve briga, não teve nada. Quando eles vão para uma unidade habitacional, para uma casa que tem água, que tem um banheiro, é claro que eles vão deixando o sentimento de pertença, né? De laço, de raízes, né? E eles vão morar numa casa bem melhor, com infraestrutura, uma casa digna, mas a gente não pode dar o que eles moraram lá há 40 anos, que foi o conforto da amizade, né? As relações de vizinhança, a gente tenta buscá-los, juntá-los e colocar o mais próximo possível, vizinho com vizinho, né? Mas é difícil. É difícil e é um grande desafio. Né? Porque o trabalho social que é feito é durante toda a obra e 6 meses depois. Certo? E depois dos 6 meses, certo? A comunidade tem condição de sobrevivência por ela mesma. Certo? O Habitafó, a gente sai dessa depois de 6 meses e deixamos que os movimentos sociais, as associações comunitárias, façam o seu caminhar. Né? Mas você, digamos assim, confortar uma família, mesmo dando uma moradia digna, se você não tiver um laço efetivo muito grande social e politicamente, é claro que eles vão sair, digamos assim, com um sentimento de vazio. Por que é que a senhora não quer sair mais para longe daqui, uma casa mais distante? Eu disse assim, é o seguinte, eu não sou governada por ninguém e eu vou para onde eu quero. E eu não quero sair do Pirambu e pronto. Eu quero dinheiro aqui, que é para eu comprar onde eu quero. Eu vou para onde eu quero. Aí, o tempo que ele se viu que eu não consegui uma casa com aquele dinheiro que ele botou aqui nessa casinha, então ele me ofereceu os terrenos e eu fiquei aí. Agora é o seguinte, eu não estou de muito gosto não, não vou mentir. Não sei mentir. Agora, tudo a gente se acostuma na vida, gente. Tudo a gente se acostuma nessa vida. É ruim, né? Não mata sair de lá, né? É. Agora dizer que eu fico com saudade da minha casinha, eu fico. Porque, olha, 38 anos, é muito difícil. Eu vou fazer o seguinte, quando eles aterrar isso aqui tudinho, ajeitar tudinho, e botar porta, e negócio de energia, né? E de água, essas coisas que ajeitar tudinho, e botar as portas, aí, se der pra mim passar, eu passo pra cá. Nos últimos dias? Não, nada. É só porque o menino queria que a menina saísse logo e a casa não estava terminada. E eu já tinha discutido com ela 2 vezes. Aí, para não complicar mais, eu tive que vir. Aí estou aqui nesse sufoco, mas é o jeito, né? Tinha que vir mesmo, né? Quem tava que pediu para a senhora sair da sua casa? O Thiago. O engenheiro? Sim. Porque quando a gente recebe o dinheiro, que ele dá 1 mês para a gente sair. Aí as coisas são muito difíceis, para você andar atrás de uma coisa aqui, aquela as coisas mais baratas, porque o material é muito caro. Né? Tanto material como é mão de obra, né? Aí vinha pessoas, às vezes falta, não vem. Aí o serviço fica ficando mais difícil.
E os dias vão passando, né? Demorou quanto tempo aqui para levantar? Eu acho que tá com mais de um mês, não tá, seu Cleber? Tô com... fazendo 15 dias só. 15 dias só, né? Aí já teve outro rapaz que saiu. Eu acho que ele trabalhou uns 10 dias. Tá com mais de um mês, por aí assim. E a senhora foi hoje lá na desmontada da outra casa? Que foi de manhãzinha. Eu saí ontem de lá pra cá, né? Já dormi aqui. Aí hoje eu fui lá tomar um banho, porque o banheiro não tá terminado. Foi outro chororô. Eu entrei e chorei também. E o gatinho, o bichinho chega, me cheira. Pelejei pra trazer ele, ele não quis. Acostumado com ele. É, ficou me azunhando, aí que mandou. Aí todo dia eu vou deixar comidinha do bichinho. Aí deixo água pra ele. Mais tarde eu vou lá. Ou vou lavar roupa lá, que lá, lá é melhor de lavar do que aqui. É, dona Zima, a bichinha não tá ficando muito bem lá no conjunto, não. Aí ela falou, até roubaram a casa dela. Foi. Aí eu, até eu disse assim, mulher, comprar a casa, vende lá e comprar a casa no Pirambu. Mulher, o Pirambu é o amor da minha vida. Lá é muito bom. Ai, Maria, eu nunca desejei de sair daqui, não.